Manaus, bom dia Amazonas, sejam bem-vindos a essa quinta-feira de Câmera 13, programa da nossa gente, já agradecendo muito a Deus pela sua companhia há 15 anos, todos os dias. A gente acaba iniciando as tardes ao seu lado, ao lado da sua família, então muito obrigada, sejam todos muito bem-vindos ao Câmera 13, o programa da nossa gente. E mandar um abraço carinhoso também para você que nos acompanha no interior do nosso estado, Parintins, Itacoatiara, Barcelos, Manicoré, Presidente Figueiredo, você que está em Borba, no Iranduba, no Careiro Castanho, no Careiro da Várzea, em Itacoatiara, enfim, gente, muitos lugares, não é? E a gente sempre aqui unidos através da nossa Band Amazonas. Sejam, portanto, muito bem-vindos, muito obrigada pela sua companhia. E que tal você me ajudar a fazer mais um dia de Câmera 13? E a gente começa batendo um papo muito, muito carinhoso com uma queridíssima amiga, ela que coordena todo um trabalho à frente da Rede Feminina aqui no estado do Amazonas. E a gente vai entender melhor o que é a Rede Feminina e vai tirar dúvidas a respeito do câncer aqui no estado do Amazonas. Muitas mulheres acabam morrendo em função do câncer de colo de útero e do câncer de mama. E a gente vai falar um pouco sobre esse trabalho que é realizado através aí desse bate-papo com a nossa querida Marília Muniz, que também é enfermeira. Tudo bom, Marília? Primeiro, feliz 2017. Você sabe que você é uma pessoa extremamente querida por todos nós aqui no Câmera 13, nossa Band Amazonas, com certeza. Obrigada, você que é uma querida, e estaremos sempre à disposição do programa, à sua disposição, até mesmo porque todas as vezes que nós necessitamos, você sempre está de portas abertas. Que bom, então. Marília, vamos primeiro falar o que é a Rede Feminina. A Rede Feminina de Combate ao Câncer, ela é uma organização não governamental que existe em todo o Brasil, ela é nacional. E a nossa aqui do Amazonas, ela existe há mais de 40 anos. Tudo começou na Fundação SECOM, quando o prédio antigo nem existia. Então, a dona Marlene Braga, ela com suas amigas, elas formaram uma rede de mulheres, não é? Por iniciativa da presidente nacional na ocasião, e desde então a rede vem desempenhando atividades na Fundação SECOM de apoio em todos os sentidos ao paciente, não é? Vindo do apoio social, psicológico, ou seja, dando o que ele precisa na hora mais difícil da sua vida. Agora, graças a Deus, né, Marília, a gente sabe que muitos avanços na medicina nós já conquistamos, o que faz com que o tratamento, cada vez que ele é iniciado mais cedo, as pessoas têm muitas chances de se recuperar. Como é que está a situação do câncer no estado do Amazonas? Câncer de colo de útero, por exemplo. Então, o câncer de colo de útero ainda é o de mais alta incidência no estado. Nós somos a capital campeã do Brasil, infelizmente. Apesar que isso acontece, Marília? São vários fatores que envolvem essa questão, né? Vem do acesso. O que mais dificulta mesmo é o acesso. Acesso à informação, acesso aos exames de detecção precoce, não é? Então, a partir do momento que a mulher ela é informada sobre a necessidade do seu exame preventivo, então ela tem que ter acesso a esse exame. Vem da questão da educação, não é? A questão da assistência à saúde. Então, mesmo a Fundação SECOM tendo nesses últimos anos assim, todo um trabalho, não é? Através do governo do estado do Amazonas, levando os exames preventivos para todos os municípios, capacitando profissionais de saúde, mas mesmo assim, quando a gente rastreia mulheres, não é? A gente consegue trazer essas mulheres com a doença, e isso é. Todos esses registros de mulheres doentes são encaminhados para o Ministério da Saúde. Por isso que Manaus é a capital campeã. Antes, quando nós não tínhamos um trabalho desenvolvido de rastreamento, então não aparecia, porque essas mulheres já chegavam na Fundação SECOM com câncer bastante avançado. Agora nós estamos conseguindo diagnosticar nas fases assim, iniciais da doença, né? Isso das lesões. Isso representa muito na hora do tratamento, né? Isso. Aí entra até a sua importância, a sua ajuda, enquanto representante nossa do Estado, da sua preocupação em organizar a saúde nos três
três níveis de atenção. Porque se a gente presta uma boa atenção primária de saúde, ou seja, facilitando o acesso aos exames de detecção precoce e preventivos, e depois essas mulheres com alterações de baixo e alto grau, no caso do colo uterino, são encaminhadas às unidades secundárias, são os serviços de referência para o tratamento dessas lesões, logo elas não vão chegar na Fundação SECOM com câncer. Ainda mais em câncer fase avançada, porque essa é uma doença considerada de uma mulher que não tem acesso à saúde, que não tem acesso à informação, de uma mulher pobre. E não é isso que nós queremos mais ser referência no Brasil, não é? Nós queremos ser referência agora. O Amazonas conseguiu reverter essa situação. E nós lhe somos gratos por isso, por estar nos ajudando muito nessa questão. Obrigada, Marília. O que a nossa querida Marília está dizendo aqui é que a gente conseguiu, graças a Deus, encaminhar recursos, emendas parlamentares para fazer esse trabalho com as nossas mulheres. A Marília é uma das pessoas que está à frente desse trabalho, isso faz a diferença, porque a gente consegue, lá no início do problema, ter esse diagnóstico e fazer com que, ao chegar no SECOM, na verdade, uma grande caminhada já tenha sido feita, né, Marília? Na verdade, e evitado um problema. Isso, a intenção é fazer que ela nem chegue na Fundação SECOM, não é? Mas quando antes... ela diagnostique no interior do estado, por exemplo, não é? Lá mesmo ela faz sua coposcopia, ela realiza sua biópsia, vem para um laboratório em Manaus, depois de diagnosticada a lesão de baixo grau, beleza, ela vai tratar lá no município mesmo, não é? Então, é de alto grau, ela vai ser encaminhada para um serviço de referência em tratamento de colo uterino. E só quando o diagnóstico for câncer é que ela será encaminhada para a Fundação SECOM. Porque o que acontece hoje é que a Fundação SECOM está agindo nos dois níveis Inclusive, de atenção. Na triagem de quem tem. Na triagem de quem tem e não tem, que não era mais. Lá é um hospital referência para toda a Amazônia Ocidental. Então, o ideal seria que as mulheres já chegassem só para tratar a doença. Agora, Marília, vamos falar também a questão do Papa Nicolau, a gente que tem falado muito sobre a citologia e meio líquido, o que que isso pode representar justamente na precisão de um diagnóstico? Então, é a tecnologia chegando, né, deputada? O ideal seria mesmo que o Estado tivesse condição financeira para isso, para fazer com que estabelecer, assim, a partir de agora, o Amazonas só vai fazer citologia líquida, não vai mais realizar o Papa Nicolau. E está trabalhando nesse sentido, tem grupos técnicos estudando essa situação financeira, né? Tem pesquisas em andamento na Fundação SECOM, pesquisas que já foram concluídas, outras que projetos que serão iniciados agora em breve. O que não dá é para acontecer assim tudo de imediato, claro, deputada. Tudo tem que ser estudado nos detalhes, não é? Para que, a partir do momento que, assim como a exemplo da vacina contra o HPV, que o Amazonas saiu na frente de todos pioneiro, os estados, foi verdade. Pioneiro, quem sabe também não seremos pioneiros na citologia em meio líquido, desde que o Estado consiga financiar Inclusive, Marília, até dizer aqui para todas as mulheres que nos acompanham, eu tenho muito conversado com a Marília, com o doutor Pedro Elias, com o próprio governador, e já fiz a solicitação junto ao Ministério da Saúde, essa máquina que vai justamente fazer a automação de todo esse trabalho, custa 12 milhões, então é um valor alto, mas certamente pequeno, diante do benefício que trará para a saúde das nossas mulheres. E se Deus quiser, isso está muito perto de acontecer, como também tivemos a chance, né, de fazer. A primeira-dama do Estado já havia feito a compra de vários vidros, né, para fazer a citologia, não é? Kits, na verdade, e agora nós tivemos a possibilidade também, não é? Já dizendo isso para você, de fazer também o investimento em emendas para a compra de 10.500 kits para as nossas mulheres. Então, nós temos assim mulheres envolvidas nessa questão amazonense. Uma delas é a primeira-dama que assumiu esse compromisso, não é? Então, outra é a doutora Mônica Bandeira. Bandeira de Mello, um beijo. Que é a exemplo do HPV, ela é uma lutadora, ela está à frente mesmo de todos esses grupos que hoje se reúnem e discutem essa questão. Mas como lhe falei, deputada, a partir do momento que o Estado assumir esse compromisso, ele tem que ter recurso financeiro para financiar
todos esses exames, não é? Porque o Papa Nicolau, ele custa em média de R$6 a R$7, não chega a R$7. E esse outro exame, ele é bem mais caro e complexo devido à alta tecnologia. Claro. E o que está em jogo aqui não é quanto custa o exame, mas é a melhoria da qualidade da assistência à saúde das mulheres, ainda mais que somos referência em algo que não é bom, não é? No maior número de casos de câncer e de mortalidade também. A gente vai trazendo informações para nossas mulheres. E é claro que quando a gente está falando de mulher, nós estamos falando de família, porque quem quer ver uma filha sua, ou sua mãe, ou você mesma, com problemas, não é, como o câncer, então é preciso que as pessoas saibam que, graças a Deus, a gente está lutando muito para que as coisas se avancem, para que o tratamento e o diagnóstico estejam sempre, o diagnóstico sempre muito preciso e o tratamento sempre muito garantido. Agora, Marília, vamos falar sobre o câncer de mama no estado do Amazonas. Então, é o segundo de maior incidência, né? A cada ano cresce mais o número de mulheres com casos novos de câncer de mama, e para isso também a rede feminina, porque a gente participa muito e corre atrás do estabelecimento das políticas públicas de saúde, né? Então, através da Secretaria de Estado, serão implantados também os serviços de diagnóstico de mama, porque hoje as mulheres, elas aí enfrentam ainda dificuldade para esclarecer. 80% dos problemas da mama da mulher são benignos, mas para isso ninguém tem dedo de raio-x. Você precisa realizar exames para diagnosticar se é uma doença benigna ou maligna. E é para isso que também serão criados serviços de diagnóstico de mama na capital e no interior, para facilitar o acesso dessas mulheres. Daí também, da emenda parlamentar, estão sendo comprados pela Secretaria de Estado pistolas para citologia da mama e para biópsias também, para histopatológico. Que bom! Minha querida, foi um prazer muito grande estar conversando com você, trazendo essas novidades também para as nossas mulheres de Manaus, do Amazonas. E estamos aqui sempre muito à disposição. Foi uma alegria tê-la conosco aqui na banca. Nós é que agradecemos, estaremos sempre à sua disposição e torcendo muito pelo seu trabalho. Obrigada, minha querida. Muito obrigada. Obrigada. Deixa eu dar um beijo aqui. Muito obrigada. Feliz ano novo. Tudo de melhor que a vida possa lhe oferecer, porque você merece. Tá, amém. Marília? E para encerrar, eu gostaria de convidar mulheres para vir participar da Rede Feminina de Combate ao Câncer. Nós desenvolvemos vários projetos dentro do hospital e precisamos de voluntárias, mulheres que queiram doar pelo menos uma hora por semana em prol daquelas pessoas que estão necessitando tanto, às vezes, de um carinho, de uma massagem, da leitura de um livro. Queria aproveitar esse momento para convidar. Vocês podem ir direto na Fundação Secom? Podem procurar a Fundação Secom. Lá tem a sala da Rede Feminina de Combate ao Câncer do Amazonas. O telefone geral da Fundação Secom é o 3655-4600. Quando discarem, vão transferir para a sala da Rede Feminina. E daí a gente recebe essas mulheres com o maior carinho do mundo. Ok. Olha só, gente. A gente faz um intervalo comercial. No programa de hoje tem Célio Costa ao vivo aqui na Band. Vai valer muito a pena você acompanhar, viu, gente? Então, daqui a pouco, a gente volta com você. Ao vivo conosco, mas eu quero chamar, já acionar a equipe de reportagem do nosso programa. Ontem, a delegacia de roubos de veículos acabou prendendo um especialista em adulterar chassis de veículos. E a gente vai mostrar agora, e a polícia acabou prendendo essa pessoa que adulterava na casa dele, debaixo de um berço. Foi uma confusão que a gente mostra agora na tela da Band. A Polícia Civil do Amazonas, por meio do delegado Péricles Nascimento, titular da Delegacia Especializada em Roubos e Furtos de Veículos, apresentou Daniel de Oliveira Batista, 25 anos, especialista em adulterar chassis de veículos. Depois de receber uma denúncia anônima e constatar a veracidade das informações, a equipe da Delegacia Especializada foi até a casa de Daniel e encontrou o infrator escondido debaixo de um berço de bebê. Sai, meu irmão! Sai! Olha onde é que ele está escondido! Na verdade, o Daniel já tem uma ficha criminal bem extensa. Desde 2012, vem praticando roubos a residências e principalmente roubo a veículos. De 2012 a 2014, praticou esses roubos. E 2014, também se especializou em adulterar sinal identificador de veículo automotor. Ele faz aquela remarcação de chassi e motor.
Olha, gente, parabéns pela ação da polícia. É lamentável, né? As pessoas ainda fazem a escolha pelo crime diante de tudo que nós estamos mostrando e vivenciando no Estado brasileiro. Então, o crime, ele nunca recompensa. E isso é importante que as pessoas tenham no seu dia a dia como a mudança da própria vida. É preciso escolher uma nova mudança, é preciso tomar decisão. E aí, esse rapaz ainda tão jovem, 25 anos, já especialista em adulterar veículos aqui no estado do Amazonas, acabou sendo preso. E o pior de tudo, que a gente além do que está mostrando, é justamente que ele foi se esconder debaixo de um berço na casa dele. Isso significa que ali tem criança e que ainda assim acabou colocando em risco o próprio filho ou filha, que a gente não conseguiu realmente ter essa informação, mas o berço já demonstra que ali tem uma criança. E ele foi se esconder justamente debaixo desse berço. Então, a família foi retirada do local, a polícia teve todo o cuidado de retirar a família do local e depois prender, não é, essa pessoa, porque estava cometendo um ato ilícito aqui no estado do Amazonas. Olha, vamos mandar aqui um abraço para você que está aniversariando no dia de hoje e agradecer também todos os WhatsApps que estão chegando. Nossa, muita gente tirando selfie na sua casa com a sua família e mandando aqui para a tela da Band, aqui para o Câmera 13. Muito obrigada, é uma alegria poder saber que do outro lado da telinha você nos ajuda aqui a fazer o Câmera 13. Está recebendo nosso queridíssimo Célio Costa. Ele sempre está conosco, se bem que fazia um tempão, desde o ano passado, que o Célio não vinha aqui. Célio, muito bem-vindo. Que você tenha, se Deus quiser, um ano de 2017 com muita coisa boa, abençoado por Deus, porque é isso que a gente precisa. Com certeza. Ter a presença de Deus sempre. Eu agradeço. E aí, você, como é que está? Estou bem, graças a Deus. E você, feliz 2017 para você e toda a sua família. Obrigada, muito obrigada. Célio, eu sempre costumo dizer aqui que nós podemos dar uma chance à paz. Sim. Porque a paz também é uma questão de decisão de cada um de nós. Com certeza. Não é? Como é que você vê todo o momento que nós estamos vivendo no país, de um modo geral, em vários outros países também, essa questão da gente falar tanto da paz, mas às vezes os nossos atos acabam que não condizem com aquilo que nós queremos, ou falamos. Sim, com certeza. Hoje, a liturgia de hoje e o salmo de hoje fala exatamente isso, no sentido de que o nosso coração não se feche para aquilo que Deus tem para realizar em nós. O que nós precisamos é abrir de fato o coração. O que acontece, essa ausência de paz, é o fechamento do coração do homem para a graça de Deus. Essa ausência de paz é as pessoas se sentirem autossuficientes, no sentido de que eu não preciso de ninguém, eu não preciso de Deus, eu não preciso da ajuda de Deus. E aí você percebe que a pessoa, a ausência de Deus no coração do homem, leva a falta de paz. Agora, qual é a importância da união para que nós possamos conquistar a paz? Total. A importância da unidade, da união é total. Precisamos nos unir como igrejas, não só católicos, mas evangélicos, nos unirmos. Todos, estamos falando de num geral, para nos unirmos e levarmos essa paz, porque nós temos essa consciência de que precisamos da paz, e é necessária urgentemente essa paz, para que a gente não assista mais essas cenas bárbaras que estamos assistindo na nossa cidade. Ok, vamos cantar um pouco então? Vamos cantar um pouco. Célio Costa, ao vivo na Band, é um prazer tê-lo conosco nessa quinta-feira. Exatamente falando dessa ausência de paz que cantamos o amor de Deus para todos. Tenho esperado este momento, tenho esperado que viesses a mim, tenho esperado que me fales. Esperado que estivesses assim. Eu sei bem que tens vivido, sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido.
permaneço ao teu lado. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, esta é a minha grande prova. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Olhe pra cruz, foi por ti porque eu te amo. Ninguém te ama como eu. Ninguém te ama como eu. Que maravilha, Célio Costa. Começando muito bem essa quinta-feira, 2017, que a gente sempre precisa colocar Deus nas nossas decisões e fazer a nossa parte também. Sim, precisa. Não adianta só a gente querer que os outros façam as suas partes, é preciso que nós também tenhamos a certeza e a convicção de que a nossa decisão, as nossas atitudes, elas também fazem a diferença, certamente. Para que o outro mude, precisa de exemplo, né? Agora, sério, vamos falar desse trabalho aqui? 20 anos, Célio Costa, olha só, Caminhando com Jesus. Vamos falar um pouco desse trabalho. Esse trabalho é um box com três CDs. Aí tem os meus três primeiros CDs. O primeiro, o segundo e o terceiro CD, que nós começamos. O primeiro foi gravado em 2007. E aí fomos gravando. E aí resolvemos fazer um álbum com os três primeiros CDs. E aí está os três primeiros CDs, comemorando os 20 anos de carreira. E as pessoas que querem encontrar Célio Costa, levar para casa, que já é um presentão agora, certamente, para o ano de 2017. O Natal já passou, mas Natal é todo dia. É. Não é verdade? Natal é todo dia, né? Quem sabe do significado do Natal, todos nós temos de ter esse entendimento. Natal é todo dia. O nascimento de Jesus é todo dia na nossa vida, sim. E como é que as pessoas podem ter esse CD em casa, que vale muito a pena? Me liga. Mesmo? Telefone do Célio Costa, portanto, já está na tela da Band. É só ligar. Na verdade, esse que está aí, por conta de um erro de digitação, não é esse que está aí atrás. Mas eu vou dar agora ao vivo aqui. É o 98409-1511. É o que está na tela da Band, inclusive. Então, pronto. Mas já você fala para a gente de um novo trabalho, de um que você vai ter. Vamos falar, sim. Não é? Então, já você fala. Okay. Eu vou dar só aqui, continuar aqui um pouquinho o programa e lembrar também sobre família, o que nós estamos falando com o Célio. Logo na semana passada, a gente teve aqui, recebeu no nosso programa o seu Emerson Colares. Ele veio porque a filha dele, a Gabriela Bezerra, tinha desaparecido. Então, o seu Emerson estava muito desesperado. A gente vai colocar um trechinho da vinda dele aqui no nosso programa e já a gente dá as boas novas para todo mundo, porque a Gabriela, graças a Deus, já está em casa. Mas primeiro vamos rever um trechinho aqui do seu Emerson. O senhor Emerson, que está conosco, também à procura da filha, a Gabriela Bezerra, de 14 anos. Minha filha saiu de casa dia 31 de dezembro do ano passado. Ela mora com a mãe dela, né? Eu não sabia disso. Nesse dia, nesse sábado, eu liguei para minha filha, ela me atendeu. Qualquer informação que você tenha sobre Gabriela Bezerra Figueira, 14 anos, que desapareceu no dia 31 de dezembro. Então, tem a semana inteira já de desespero, que o pai está aqui, certamente a mãe também deve estar desesperada.
Portanto, a gente teve a chance de rever a participação aqui, um pedaço da participação do senhor Emerson conosco aqui na Band, aqui no Câmera 13. E aí ele mandou para a gente pelo WhatsApp: ô Conceição, mostra aí que a Gabriela voltou para casa. A gente está muito feliz com a volta dela. Mandou os dois filhos. Não é, seu Emerson? Que coisa boa, seu Emerson. Ô Gabriela, graças a Deus que você voltou para sua casa. Seu pai estava aqui em desespero. Mas a gente fica muito feliz em poder colocar essa imagem, né, Célio? Imagem bacana da família unida novamente. É isso que a gente quer. É para isso que a gente está lutando, e você faz parte desta luta. A gente tem que fazer uma grande corrente da paz, da família, da solidariedade. Aí a gente constrói o mundo que nós queremos, certamente que merecemos. A gente faz um intervalo comercial. Célio, vamos cantando, Célio, um pouquinho Bora. Mais? Vamos, Célio Costa, ao vivo na Band com você. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar e comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Me ama, Senhor. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós, água viva. Uma igreja. Estamos apresentando Câmera 13. Uniformes escolares é na Rebel. Trabalhamos com uniformes escolares completos, com camisas e calças, blusas regata e short e saia e até agasalho. Temos também jalecos para professores, camisas para cursinhos e eventos, camisas polos de vários tipos e modelos, uniformes esportivos e muito mais. Com aquela garantia de qualidade e agilidade na entrega que você já conhece. E ainda parcelamos tudo em até 5 vezes sem juros nos principais cartões. Rebel, qualidade é aqui. 99191-2031 ou rebelcamisaria.com.br. Aproveite as ofertas da BN e comece 2017 com tudo novo. Tinta acrílica a partir de R$ 59,90. Cabo elétrico a partir de R$ 89,90. Na BN, a esperança se renova e seu lar também. Voltamos a apresentar Câmera 13. Já estamos de volta aqui no Câmera 13, mandando aqui um abraço carinhoso para você que nos acompanha em Manaus e para você também que nos acompanha em qualquer parte do nosso querido estado do Amazonas. Olha, gente, hoje cedo houve mais uma revista em uma das unidades prisionais do Amazonas. Isso é interessante, porque é preciso retirar, na verdade, todas as armas que ainda certamente possam estar nas unidades aqui prisionais do nosso estado. Ontem, 17 detentos foram transferidos para presídios federais, presídios que não foram ainda revelados os locais, e realmente nem precisa certamente dizer para onde vai. O importante é que essas pessoas que foram consideradas pelo Comitê de Gerenciamento de Crise do Sistema, pessoas que acabaram iniciando toda aquela rebelião do último dia 1º, todos os homicídios que nós vimos, são pessoas que são suspeitas, por sinal, os detentos que foram transferidos. A gente vai mostrar como é que aconteceu essa transferência no dia de ontem. Vamos lá. Um dia após a chegada de membros da Força Nacional a Manaus, um total de 17 presos do sistema prisional do Amazonas foi transferido para presídios federais. O transporte foi realizado em aeronave da Polícia Federal.
Do lado de fora do aeroporto, familiares dos presos acompanharam o embarque e a decolagem da aeronave. Os 17 presos transferidos são aqueles considerados suspeitos de comandar e participar dos homicídios no complexo penitenciário Anísio Jobim, Compage, e também na unidade prisional do Puraquequara. Os presídios federais para onde os presos foram transferidos não foram revelados. Aí as últimas informações, e só lembrar que mais detalhes de todo o processo, todo o trabalho que a Força Nacional, juntamente com a Secretaria de Segurança Pública do nosso estado, esse Comitê de Gerenciamento de Crise, tudo isso você acompanha hoje às 17h50 no nosso Band Cidade. Então fica de olho na tela da Band com mais informações no finalzinho da tarde, tá bom, gente? Mandar um abraço, falei agora há pouco da Vanessa e ela resolveu mandar aqui no WhatsApp do programa. Ah, vamos colocar aqui. Ô, Vanessa, que linda, Vanessa. Mostrando aqui que tá de olho, é assim que ela faz todo dia, viu, Célio? Para tudo lá, bota uma cadeira na frente da televisão e começa a assistir o nosso programa. Muito bom, Vanessa, gostei muito, um beijo para você, foi uma alegria poder conhecer você pessoalmente, tá bom? A gente está aguardando você aqui. Gente, começou aí já a correria para a compra dos nossos materiais escolares para os nossos filhos. E aí, a gente começou ontem, a dona Suzana acabou encontrando nossa equipe de reportagem e ela falou, ah, eu quero falar, porque eu tô achando que está tudo muito caro. Eu quero dizer isso lá na Band. E aí a gente fez aí um bate-papo com a dona Suzana, é uma querida telespectadora, mas fez questão também de colocar a posição dela. Acha que o preço dos cadernos estão altos demais. Vamos primeiro ouvir a dona Suzana? A dona Suzana está preparada? Então vamos ouvir aqui a dona Suzana e daqui a pouco a gente tem dicas para dar para você saber o que pode e o que não pode estar na lista da escola do seu filho, tá bom? Vamos ver aqui a dona Suzana. Após as festas de fim de ano, agora começa a corrida pelos materiais escolares dos filhos. Mas é bom lembrar que as escolas são limitadas nos pedidos de material e devem seguir algumas leis. Para você ter uma ideia, materiais de uso coletivo, como pincéis e canetas para quadro branco, não podem estar na lista, como também copo descartável, envelopes e material higiênico, a não ser que seja de uso exclusivo do aluno. A escola também não pode obrigar a compra em uma determinada loja. Os pais devem acompanhar o cronograma pedagógico da escola e entregar os materiais de forma fracionada e resgatar o que não foi utilizado no final da prestação de serviço. Aos pais fica o alerta. Os consumidores que encontrarem nas suas respectivas listas as cobranças desses materiais devem procurar os PROCONs para realizarem suas reclamações ou fazerem denúncias para que a fiscalização autue os maus fornecedores. É importante lembrar que o consumidor, para todo e qualquer produto, deve fazer uma pesquisa de preços. Se a compra for a prazo, não deixe de verificar a taxa de juros. Se for à vista, não deixe de pedir um bom desconto. Ok, então, daqui a pouco, amanhã, então, eu quero muito colocar a dona Suzana falando, porque ela fez questão de mandar um recadinho pra gente reclamando do alto preço dos cadernos. E aí, amanhã, a gente coloca a senhora aqui na Band, tá bom, dona Suzana? E lembrar também que várias leis nós temos no país dizendo sobre isso. É um plano pedagógico, é importante que os pais acompanhem. Inclusive, pode entrar no Facebook do nosso programa, que lá a gente vai colocar a lei e os materiais que não podem estar na lista. Isso tá aí previsto no próprio Código de Defesa do Consumidor, mas acima de tudo assegurado dentro de um plano pedagógico que nós temos no nosso país, tá bom? Gente, quase no finalzinho do programa, mas vamos cantar. Antes de cantar, Célio, tá, vamos falar desse projeto que você vai já colocar agora no ano de 2017, trazendo músicas para Nossa Senhora, é isso? Exatamente, é um novo CD que a gente vai gravar, vamos gravar e com números significativos. Vai ter 13 faixas e vai ser lançado no dia 13 de maio.
dia de Nossa Senhora de Fátima. Exatamente. Né? E aproveito esse espaço maravilhoso para mandar um beijo pro meu filho, Miguel Arcanjo, que está em casa. Ah, Miguel Arcanjo, que lindo nome! Miguel Arcanjo, beijo para você, querido. Beijo para minha esposa Ellen, para minha família. Ellen, um beijo também. Muito obrigada por ter deixado seu marido estar aqui conosco hoje, né? Célio, muito obrigada. A gente vai embora cantando, mas foi uma alegria tê-lo conosco. Você sabe que você manda aqui no nosso programa. Se precisar, você sabe que é só chamar. Tá bom? Muito obrigada. Que Deus abençoe você, sua família, todo mundo, tá? Gente, um beijo e amanhã a gente se encontra aqui. Amanhã, sexta-feira 13. Olha, primeira sexta-feira 13. Do ano, já começa assim. Do ano de 2017. A gente vai embora na companhia de Célio Costa ao vivo na Band. Tchau, pessoal. Deus está aqui nesse momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Oh, oh, oh. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. Oh, oh, é Ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos seus tormentos. Oh, oh, e ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. E o mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Sorrindo.